Amém. Que ainda que o mundo se esqueça do que Deus é e o que Ele fez, nós jamais nos esqueceremos. Essa é a mensagem. Nunca nos esqueceremos. O mundo pode esquecer, mas nós que fomos alcançados pela graça, nunca esqueceremos quem o Senhor é e o que Ele fez por nós. Amém?